13 de novembro de 2021, Sorocaba, São Paulo. Carol Pasquin dormia em sua cama quando perdeu a vida. Um tiro silenciou para sempre a jovem e colocou a polícia na busca pelo assassino. E as investigações levam à indicação do padrasto da menina, a quem assediava e perseguia. Confira agora a entrevista que fiz com o um advogado da família de Carol, que traz o desenrolar desse caso. Diretamente de um dos endereços mais famosos do Brasil, de um dos principais cartões postais da cidade de São Paulo, e com as transmissões feitas dos nossos estúdios na Avenida Paulista. Eu sou Beto Ribeiro e este é o Crime Acenário. Olá, sejamos todos muito bem-vindos, por favor, não deixe de se inscrever, curtir, compartilhar, ligar o sininho, marque nas suas mídias sociais, nos marque nas suas mídias sociais. Se puder, seja membro, se não puder, está tudo certo, deixe de se ver comigo até o final desta entrevista, dessa conversa, na verdade, que eu vou ter com o doutor Arthur de um dos casos que a gente está acompanhando, é, é, que é o da Carol Pasquim, onde você aqui já consegue ver a entrevista com a mãe dela, em duas partes, tem também a entrevista do advogado de defesa do... do suposto autor porque ele ainda não foi julgado padrasto e agora tenho o prazer também de falar com você que é o advogado eu chamo de você tá eu quebro a formalidade do senhor isso aquilo tá porque é bem mais não que eu. então o doutor Arthur seja muito bem-vindo obrigado esse é um caso que as pessoas gostam muito de conhecer mais aqui no canal e eu acho interessante agora entender toda essa, essa dinâmica da investigação de como estamos até agora quando vai ser o julgamento e tudo mais, mas para isso que eu queria que você me ajudasse a conhecer melhor que crime é esse da Carol? Bom, Beto, é, primeiramente eu quero agradecer a oportunidade. Esse caso foi um caso que alcançou uma repercussão considerável, não só na cidade de Sorocaba, mas até no Brasil como um todo. E, e quando o caso tem uma repercussão como essa, é muito comum que as pessoas fiquem curiosas e até comecem a fazer comentários. E muitos desses comentários Acabam muitas vezes sendo é, equivocados. Pois bem, o que nós temos aí é um processo que apura é a pura prática do crime de homicídio qualificado contra Ana Carolina Pasquim, uma jovem de 24 anos que estava morando na cidade de Sorocaba. E ela teria sido brutalmente assassinada no dia 13 de novembro de 2021, enquanto estava deitada na cama. E ela foi alvejada na região da cabeça. Foi um único tiro. E, e ela perdeu a vida dessa maneira e logo se suspeitou então do padrasto. Na verdade, ex-padrasto, Eduardo. O, a suspeita do Eduardo, para a gente chegar no, no Eduardo, tem um, uma história anterior. O Eduardo é a mãe da Carol. Conviveram durante quanto tempo? A Carol mesmo conviveu com o Eduardo quanto tempo? Certo. Porque não foi uma relação, não foi um, só um ex-companheiro da Carol. Da Carol, não, da, Carol, não da, da, Elaine. da da Elaine. Isso. Foi uma pessoa muito presente durante muitos anos, não foi? Sim, tiveram um relacionamento, Beto, Eduardo e Elaine, de 2002, a por volta de 2013, 2014. Aí houve um primeiro rompimento, mas aí depois eles voltaram e aí ficaram até 2016, quando houve um rompimento total. Tá. Então eles viveram como se fossem marido e mulher, mas não, não houve casamento, foi uma união estável. É, mas que tem quase os mesmos direitos Exatamente. e deveres de um casamento formal, só que é mais fácil de você finalizar. O quem é o Eduardo? O Eduardo é um advogado. Que na época morava na cidade de Pilar do Sul. E, e ele tem alguns processos e já teve uma condenação. Se você me permitir, eu posso Pode, comentar isso sobre eu... isso. É. Então, ele foi condenado, Beto, por um crime é, previsto no Estatuto da Criança e do Adolescente. Ele cumpriu pena por esse crime. Esse crime consiste basicamente em divulgar cena, foto ou vídeo de ato sexual. Então, ele teria tido uma relação sexual com uma pessoa menor. De idade menor, é, menor de, de, de 18 anos, anos. me parece anos? que tinha 17 anos. Ah, tá é. não é uma criança, não, não é tá, não, 17 não, não. anos, tá. mas e, com sentido. Com sentido, o problema não foi a, a relação sexual, não. Não, ele chegou a ser denunciado até por estupro, mas ele não foi condenado por estupro. Algumas pessoas comentaram que ele teria sido condenado por crime de estupro. Não, na verdade, ele foi condenado por um crime previsto no estatuto da criança e do adolescente. Que é? É o artigo 241. Não, não, o artigo exatamente. Mas é. o que que pelo que ele foi condenado? Essa por? divulgação. Pela divulgação Isso, só. Tá? A divulgação você diz mandar pelo WhatsApp. Isso. Não é naquele ver... subiu num site. Isso. Na verdade, é armazenamento <laughs> de foto ou vídeo e também divulgação. Tá. Aí ele recebeu uma pena cumpriu, né, quer dizer, no termo leigo, ele pagou o que devia certo. à justiça. Ele chegou certo? a ser preso? Chegou a ser preso. Na Ficou... cadeia mesmo? Sim, sim. Ah. É, inclusive, em 2020, ele ainda estava preso. Pois bem, aí nós temos um segundo processo, que é a pura prática do crime de homicídio qualificado. Da Carol. Isso. É, em que fase está esse processo? Eu vou falando dos processos e ah. já comentando as fases. Como se trata de um crime doloso contra a vida, Beto? É, esses crimes vão a júri, seguem o rito do júri, tá certo? E como que funciona o rito do júri? São duas fases. Uma primeira fase tramita perante o juiz técnico, o juiz togado, que a gente chama. É, nessa primeira fase tem audiência, testemunhas são ouvidas, perícias são feitas, o próprio réu é interrogado. E no final dessa primeira fase, as partes se manifestam em alegações finais e, após isso, o juiz decide se manda o caso a júri popular ou não. Quando ele decide mandar o caso a júri popular, significa que ele está produzindo uma sentença de pronúncia, chamada sentença de pronúncia. Está pronunciando o réu para ser julgado Porque pelo antes tribunal do é justiça. a denúncia júri. depois a pronúncia. Exatamente. A denúncia é quem com faz a, é o promotor, não é isso? A denúncia quem faz é o promotor de justiça. Exatamente. E o juiz ele deve mandar o caso à júri popular quando ele verifica a presença de dois requisitos. O primeiro requisito, prova da materialidade delitiva, isto é prova de que um crime aconteceu. E o segundo requisito, indícios suficientes de autoria. Então não, não, não há necessidade de prova cabal, bastam indícios suficientes. Havendo isso, o juiz pronuncia o réu. Neste caso, em particular, nós acreditamos que o réu será pronunciado. Mas a decisão é do juiz. Então nós não temos como adiantar. Não, não ainda temos não como... saiu a pronúncia? Ainda não saiu a pronúncia. Estamos chegando próximos dela. O que, que falta? Algumas provas, algumas diligências que ainda não foram encartadas no, no processo. Assim que forem, o juiz vai abrir para alegações é, finais, que a gente chama de memoriais, é por escrito. E aí depois disso o juiz vai decidir se manda o caso para a júri ou se não manda. Claro. Nós acreditamos que será é, remetido para o júri, mas é uma decisão como eu falei que cabe ao juiz de direito. Se ele mandar o caso a júri, o réu ainda tem direito a apresentar recurso. E Sim. por meio desse recurso, ele pode conseguir que o caso não vá a júri. Ou seja, se for a júri vai ser... Nós estamos em 2023, final de 2023, que uma pessoa pode estar assistindo a esta entrevista em 2080, então a gente está em, em quase novembro de 2023. E se for denunci pronunciado, denunci denunciado, ele já foi. Se ele foi pronunciado, Isso. E lá, esse julgamento vai ser o quê? Lá para final de 2024? É isso? isso. Nós esperamos que a sentença de pronúncia ocorra no ano que vem já. Este ano é praticamente impossível. Tá. É. Mas se a pronúncia acontecer no ano que vem, pode ser que o júri seja marcado já no ano que vem. Ou 2025. Tá. E a Carol morreu em 2021. 21, exatamente. É tá, um caminho já mais, um pouco mais longo do que eu trato quando é convencional, porque geralmente são dois anos. Mais ou menos. É, varia bastante. Dois, depende e do caso, mas em média, é. sim. E eu estou ficando impressionado que eu estou fazendo uns casos, eu fiz um agora do Maranhão, que o rapaz. É, o rapaz, o ex-namorado matou a menina agora em acho que foi em agosto, julho, julho, final, começo de julho, que foi festa junina lá no Nordeste, e o julgamento dele já é agora, no dia 15 de dezembro. Achei, foi foi é, muito rápido. É bem rápido. Eu tenho visto que alguns estados talvez tenham menos Exatamente. É, casos, então eles estão sendo mais rápidos, o que eu acho bom sempre para é, a vítima. Ele tem outros processos, a gente vai falar deles. Eu outros só, processos. É, eu quero sim. só voltar um ponto antes. Sim. Esse processo que ele foi, pelo qual ele foi preso aconteceu que ano? Esse processo, e agora você me pegou, Beto, até porque eu não atuei nesse não, eu caso. Não, sei, mas é, é mais, pra, é mais mas porque o, eu vou entrar no outro... O que eu outro... sei ah. é que ele esteve preso em 2018 ou 2019, ah. ele saiu, depois ele ficou preso mais um tempinho em 2020. Ele o já ca... não estava mais com a, com a mãe da Carol? Não estava, não ah. estava. Salvo o melhor juízo, Beto, foi em 2017. 2017 para 2018. Que é mais ou menos por isso que eles separam, não é? Não, na... Eu lembro de ter, na entrevista que eu fiz com ela, é. é um dos pontos que ela que muito um vai e volta. Sim, né? sim, sim. E eu acho que quando tem esse caso, era uma secretária do Eduardo, Isso, uma menina Exatamente. Tal, e ela, como a Eleni, era, era sócia, trabalhava com o Eduardo, aquilo bateu muito forte e tudo mais. Tá. Isso da a Carol morre em 2021 por um tiro e tal. O que que faz? Qual era a relação da Carol com o Eduardo? Vamos lá, Beto. Há uma relação complexa aí. Ela, desde pequenininha, desde os três, quatro anos de idade, ela morou com o Eduardo e com a mãe, Elaine. É, houve uma fase pequena da vida dela em que ela morou com o pai biológico ela tinha por volta ali de 14, 15 anos, é, ela morou com então o pai dela vai por um com tempo. 12 e volta com 14, isso. porque isso é uma coisa bem importante inclusive isso. na volta dela que teria começado qualquer coisa exatamente é, então nesse período em que ela esteve ali morando com o Eduardo e com a mãe Elaine é, até então a relação era aparentemente normal e com os filhos do Eduardo os filhos Também do Ar... tem o Eduardo Alheiro, viraram uma família. Uma família, aparentemente normal. Porém, a Elaine chega a descobrir uma foto, isso em 2016. Uma foto em que apareceria o réu, sem roupa, e ela percebeu, pela dinâmica da foto, que quem teria tirado a foto seria a Carol. Ana Pelo Carolina. pé, né? que aparece Pelo o, pé o pé da, da Carol. Ela, é. a, a mãe chega a, a, ela chega a essa conclusão e questiona a Carol, e a Carol teria reconhecido que de fato foi ela quem tirou a foto. E a partir daí, então, a Ana Carolina começa a falar para a mãe algo que ela nunca havia falado. Ela começa a relatar abusos sexuais, abusos sexuais. E o que, que ela conta? Que dos quatro até os 14 anos aproximadamente, os abusos teriam ocorrido por meio de passada de mão. Ele, uh, não, até me, até, ele teria abusado da Carol desde criança? Ela fez um boletim de ocorrência informando isto. Tá, isso, é, porque a isso. gente já chegar nesse boletim de ocorrência. Só que, só que temos uma questão aqui, Beto. É, ainda não há um processo apurando isso. Não há um processo. Na verdade, nem inquérito policial propriamente dito. Certamente haverá uma investigação e pode virar processo lá na frente. Mas, é, até este momento... Nós, nós só temos um boletim de ocorrência. Que ano que, que, ano que ela descobre? 2016. Dezesseis, que exatamente. ela descobre que, a, que a, ela descobre, ela essa descobre foto. a foto. Para vocês entenderem melhor como a Helene descobre, eu convido a assistir a entrevista dela, está aqui no canal, ela explica muito bem como é que chega ali. Nós vamos direto aqui na parte da foto. Ela descobre essa foto, fala com a Carol, a Carol confirma para ela que é ela tirando a foto do, do padrasto nu, Sim. em uma posição já sexual, eu vi. É... A mãe, ela conta para a mãe que ela, dos 3 aos 14 anos, teria sido, teria sido é, abusada, mas não sem penetração, está querendo dizer assim, mas mais abusada. Isso. E depois dos 14, começa o quê? Ato sexual propriamente dito, até por volta de 17 anos. E o que, que elas fazem com essa informação? A mãe se separa do Eduardo, ela confronta o Eduardo, o que, que acontece? Pois é, Beto, quando ela descobre essa foto, a Elaine descobre a foto, ela já tinha rompido com o Eduardo, na verdade. Porque o que acontece? O rompimento inicial, que ocorreu lá por volta de 2013, ali mais ou menos, é, chegaram a voltar depois no relacionamento, mas nem morando na mesma casa. Então voltaram para tentar mais um pouco, mas nem moravam na mesma casa. Em 2016, antes da descoberta dessa foto, ocorre o rompimento total. E aí se mantém um vínculo. Um vínculo meramente trabalhista. Sim, a Elaine continua trabalhando, trabalhando com ele. o com Eduardo, sim. Ela termina com ele por quê lá atrás? Teve alguma traição, não teve? Ela descobriu outra mulher. É, aí eu não, não assim. entrei é nesse é detalhes É só porque com ela. é sempre importante a gente entender o perfil, a vítima, o perfil sim. de todos, todos os personagens que, que rodeiam essa história. Quando ela descobre isso, ela fala com a Carol, ela não confronta o Eduardo. Ela continua trabalhando com o Eduardo, mas não fala para ele. Escuta aqui. Olha você nessa foto, minha filha. Ela chega a confrontá-lo. E ele fala o quê? Segundo ela, ele não nega. Não nega que é a Carol. É. E aí pede desculpa e tudo mais. Tá. E elas fazem o quê? Mas essa é a versão da Elaine, Beto. Não, sim. Da é, Elaine. Sim. E elas fazem o quê? Elas fazem esse boletim de ocorrência? Não. Elas ainda não vão fazer o boletim de ocorrência de o estupro? O boletim de ocorrência é feito somente em 2021. O de estupro? Sim. Ela fica de 2016 a 2021 sem fazer... E a Carol morre com... Ela era ainda menor de idade em 2016? Quando em ela descobre... 2016, ela vamos pensar, ela tinha 24 anos em 2021. Quando ela morre. É. 21, 20, 20, 19, 18, 17. Ela tinha 19 anos 19. quando ela era descobre. Maior de ela já era maior de idade. É. Tanto que a Elaine diz que, por conta da Ana Carolina ser maior de idade, só ela poderia fazer o boletim de ocorrência. E, e é verdade, de fato é isso mesmo. Ah, eu não estou negando a, a, o que a Carol está contando, que ela foi uma vítima de abuso. Eu só estou querendo entender alguns pontos que tem. Existe um momento, quando a Carol faz 15 anos, se eu não me engano, que ela vai, só ela e o Eduardo, para Beto Carreiro World. Sim. Aquilo, eu vi as fotos, aquilo era uma relação de abuso ou era uma relação de namoro entre os dois? Nós não sabemos, o Beto. Que que a, o que, que a, o a, a fato é, foi levantado, o com fato eles. é que, é, primeiro, o Eduardo nega qualquer abuso sexual. Ele fala que foram relações consentidas, ou ele fala que não, nada aconteceu? Não, ele diz que a relação entre os dois era de pai e filha. Ele nega, inclusive, que tenha tido. Sim. Ele nega a foto que é ela. Sobre na foto? a foto não foi questionado. Sobre a foto especificamente não foi questionado. Como? Mas esse é um é. elemento muito sério. Sim, mas é que ele alega, ele alega que a relação era de pai e filha. Pô, mas aquela foto não é. dá para ser de pai e filha. Se é a Carol ali, aquilo não é, uma relação, não, não dá. Não sei, eu, né? eu digo. Porque é um elemento forte essa foto. Para comprovar que existia uma relação entre os dois. Aí, se é estupro, se é relação consensual, aí a gente uhum. não, não tem, não cabe a mim falar. Sim. Porque o que eu digo é o seguinte: existia, e você vê até as trocas de WhatsApps e tudo mais entre a Carol e o Eduardo, é, é uma relação mais, mais íntima. Não sei se isso pode cair para o sexual ou não, mas existia de fato. A Elaine sabia que eles eram próximos. A proximidade, sim, mas não sexual, amorosa, de forma alguma. Ele nega, em 2016 ela descobre. O que, que faz ela fazer um boletim de ocorrência em 2021? Hum, é isso? isso. O que, que acontece? Aí é que está, Beto. É, se mantém uma relação trabalhista até 2019. Então, a Elaine, apesar dessa descoberta, ela se mantém trabalhando para o Eduardo. Em 2019 ocorre um rompimento até mesmo dessa relação trabalhista. A Ana Carolina, por sua vez, no início de 2021, ela vai morar na cidade de Sorocaba. Ana Carolina é sai... Carol, tá, gente? O nome dela é Ana Carolina, eu fico Isso. falando Carol. Ela né? sai de Sorocaba, aliás, perdão, ela sai de Pilar do Sul e vai morar em Sorocaba. E o que, que acontece ali, Beto? A Ana Carolina começa a namorar um outro rapaz, chamado Bruno, e está vivendo normalmente em Sorocaba. Mas ela começa a relatar perseguições. Do Eduardo? Do Eduardo. Que ele estaria perseguindo, mandando mensagens, indo até um posto que ficava ao lado do, do local de trabalho da Carol. Ela começou a trabalhar em Sorocaba em abril. Em abril, ela entra Dia numa 2021. loja de veículos. Ela começa a vender carros ali numa loja de sorocaba e o Eduardo começa a abastecer nesse posto que ficava justamente ao lado dessa loja e Eduardo morava e quase onde? quase que toda semana a, a Ana Carolina chega a falar até numa frequência quase diária e onde ele morava em Pilar do Sul quantos quilômetros são de Pilar do mais Sul mais ou menos uns 50 quilômetros e quem que ele abastecia lá a alegação dele é que ele estava construindo uma casa em Pilar do Sul e que ele tinha que pegar materiais de construção em Sorocaba e que lá seria um... mais barato tá. enfim e ele tinha uma loja de construção também não tinha não ah não eu ele que tinha ele um tinha um uma... escritório é, eu achei que ele também tivesse uma loja ah então porque é muito doido você ir até Sorocaba andar 50 quilômetros para abastecer um carro mas então tinha uma loja... e ele realmente estava construindo essa casa sim, sim tem estava. uma comprovação disso e de fato estava. ele comprava esse material estava. ali sim não tinha nenhum posto de gasolina é, perto da loja. Né? A, a comprovação de que ele comprava material ainda não está no processo. Ele disse que vai juntar, mas ainda não foi juntado. Mas foi pedido. Não. Ele disse que vai juntar. Não eu digo, mas foi Aí pedida a comprovação a ele. que ele comprava na loja. É que é uma alegação de... dele. Então ele é, tem que, que trazer, que essa, trazer prova. essa prova, é. tá? É porque eu falo que eu fui, se eu passei cartão de crédito, é só pegar minha, minha fatura do cartão de, da época e mostrar que, e cruzar até com o cartão de crédito do posto de gasolina. Isso. Eu não acredito que todo mundo saia comprando com dinheiro vivo, né? Já né, em 2021 já era difícil. Ainda mais com Covid, ninguém queria pegar em nada, né? Então todo mundo só fazia com cartão de crédito. Ah, e o que, que leva ela a fazer o boletim de ocorrência de estupro em 2021? É porque chegam num ponto de perseguição, é, inclusive mãe e filha, muito unidas, já estavam muito preocupadas, temerosas, apavoradas ali no ano de 2021. Aí resolvem dar um basta. Porque até então, elas vinham fazendo uma certa política de boa vizinhança, né, para não mexer, até por medo, medo de eventual exposição. E aí elas resolvem, por um bom tempo, não tomar nenhuma providência. Mas quando chega num ponto muito crítico, resolvem fazer o boletim de ocorrência. Um dos gatilhos foi o fato de que ele chegou a ir até a loja dela em Sorocaba, a pretexto de ver um veículo para comprar. E ela o vê. Quando ela o vê, ela corre para a cozinha ou para o banheiro nós não sabemos exatamente, mas ela corre por medo dele, entendeu? Então a partir daí, elas resolvem tomar uma providência mais séria, pedem inclusive medida protetiva. E já aproveitam, fazem um boletim de ocorrência envolvendo a questão dos abusos sexuais, tá certo? E também envolvendo a questão das perseguições. E aí nós entramos no terceiro processo. Então eu falei de uma primeira condenação que ele tem desse processo que apura é a pura prática do crime de homicídio qualificado, e aí temos um terceiro processo que envolve a apuração do crime de perseguição, que é o famoso crime de stalking. É um crime novo, foi trazido por uma lei que entrou em vigor em abril de 2021. E só para o pessoal que está em casa entender, é, esse crime não depende de uma ameaça direta. A pessoa não precisa ameaçar dizendo que vai produzir um mal, que vai matar, o stalking. que stalking. É, não precisa. Basta perseguir, ameaçando a intimidade, a privacidade da vítima. Então, rondando o local de trabalho ou a residência onde a pessoa habita. É, vamos imaginar, você está saindo do restaurante e a pessoa está com o carro estacionado ali, te encarando. Aí você vai para a faculdade e você vê que a pessoa também está estacionada ali, em frente à faculdade. Então isso já é crime de perseguição, é um crime novo. Sim. E, e um crime que as pessoas acham que não é crime, né? Exatamente. Ficar te tipo, perseguindo nas mídias sociais é que a gente não consegue ver quem é que entra no nosso perfil do isso, Instagram. Exato. Porque senão isso seria uma boa prova Sim. também. Né? E aí, o que, que acontece, Beto? Esse processo já teve audiência há poucos dias. Então o réu foi interrogado, testemunhas foram ouvidas. Ah, já teve até audiência? Tudo? Teve Ele audiência. foi realmente pronunciado, então. É que aí não se trata de crime doloso contra a vida. Então não há que se ah, falar certo. em pronúncia. Esse procedimento de duas fases, que tem pronúncia que manda para júri, só... só crimes dolosos contra a vida. Que é homicídio, homicídio, estupro. Não, não. Estupro também não? Não, são quatro crimes apenas: uhum. homicídio doloso, aborto, participação em suicídio e infanticídio. É, os tudo, únicos tudo quatro contra crimes. a vida mesmo, né? Contra... Exatamente. É. Tá. E nesse, nessa audiência, como foi? Então, e nessa audiência, Beto, é, o réu foi interrogado até uma questão interessante, porque ele apareceu? Ele se encontra foragido. Então, ele pensava... Só que a audiência foi virtual. Foi por videoconferência. E o Supremo Tribunal Federal deu uma decisão recente, entendendo que até mesmo o réu foragido tem direito a prestar interrogatório por videoconferência. Então ele apareceu, deu o interrogatório dele, a versão dele, negou, evidentemente, a perseguição. E o juiz poderia já ter prolatado a sentença em audiência, mas não o fez. Até porque a audiência se avançou muito no horário e o juiz entendeu por bem abrir para as partes prazo para memoriais, que são alegações escritas, como eu falei no início. O Ministério Público já apresentou memoriais requerendo a condenação do réu. Agora está no prazo para que eu apresente e depois disso a defesa vai apresentar. Quando todos tiverem apresentado as alegações finais, o juiz decide. Essa decisão pode ser ainda este ano, mas também pode ficar para o ano que vem. Nós não sabemos. Se o réu for condenado, o réu poderá recorrer. E aí começa uma segunda etapa, que é a etapa recursal. Entendi. Ou seja, ainda não sabemos se ele vai ser condenado pelo stalking ou ainda não. Ainda não sabemos. Ele alega que ele só ia lá na, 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 comprar essa, essa nessa loja de construção. Isso. Por isso ele parava do lado dele, que ele nem sabia onde a Carol estava. A alegação era essa, de que ele nem sabia que ela trabalhava ali, que ele pegava materiais de construção na cidade de Sorocaba, aproveitando que ia nas sextas-feiras a passeio. Então, ia ao shopping, de sexta à noite, às vezes de sábado, aproveitava, passava e pegava material de construção. Tem, tem, tem elementos nessa história? Eu vou, eu vou te trazer, se você quiser comentar e tudo mais, mas é uma coisa que vai bater muito no julgamento futuro, caso ele haja. Quando o Eduardo vai preso, por, não por estupro, mas por, por, por jogar a imagem da menina lá, guardar e mandar tudo mais... A Helene, já sabendo de tudo isso, a Carol ainda vai trabalhar, fica um tempo trabalhando como secretária do Eduardo. Ela trabalha por 10 dias. Mas já sabendo que o cara teria violentado sua filha desde Sim. os três, quatro anos de idade, até Sim. os 14, depois tendo o ato sexual em si. Não é um pouco estranho? Olha, Beto, eu costumo dizer o seguinte, é difícil para nós que estamos de fora dessa relação familiar complexa, é difícil para nós entendermos. A, a Carol e também a Elaine tiveram seus motivos. E eu, como profissional de direito, estou habituado a ver situações como essa. São mais comuns do que o leigo pensa. Então, a vítima, muitas vezes, é violentada, mas continua com o agressor. Às vezes, seja porque tem uma dependência financeira ou uma dependência emocional. Ou porque às vezes não acredita que a pessoa realmente fez aquilo, ou acha que a pessoa pode mudar e voltar a ser o que era. Então é uma relação muito complexa. É difícil fazermos um julgamento aqui. Então até é até importante você ter perguntado isso, porque nós vimos alguns comentários em redes sociais atacando a Elaine. Atacando a Elaine. Aconte... Não só a Elaine, como a própria vítima, Sim. a Carol. E eu considero isso extremamente desumano. Porque é uma mãe que está sofrendo pela claro. perda da filha e, além disso, ainda tem que ver certos comentários. Porque não é ela que está sendo julgada. Então, alguns comentários foram no sentido de que ela demorou a agir. Ora, tudo bem, pode até ter eventualmente demorado a agir, mas agiu. E agiu em tempo. Porque ali, em 2021, meados de 2021. Ela pegou a filha, foi até a delegacia, pediu medida protetiva, fez boletim de ocorrência, ela fez o que estava ao alcance. Ah, mas pode ter ocorrido uma demora. Pode até ter ocorrido uma demora. Uma reação que talvez uma pessoa que está de fora pode até não entender perfeitamente. Mas o fato é que em 2020, 2021, todo o cenário muda e as duas, né, a mãe e a filha começam a tomar as providências devidas. E, no meu modo de ver, é isso que importa. Até porque esse, essa relação complexa familiar, que pode até aparentar um pouco de, de uma relação estranha, não afeta em nada o crime que depois acabou sendo cometido. Sim, concordo. Eu entendo, inclusive, que relações abusivas, quando você está dentro delas. É, é, é impossível você saber que existe uma porta. Não é tão simples assim você abrir mão do seu agressor. Até porque Exatamente. você. Exatamente. Inclusive, você se vicia nele. Exatamente. É que eu digo que é uma relação, é uma história, é um, porque ela já sabia, ela já não estava mais junto. Isso, com certeza, vai se bater muito lá no julgamento. Eu, quero, eu imagino como vai ser esse momento, que é, uma, é triste porque você revitimiza a vítima. Ah, no caso da. da, da eu entendo que ele tinha um stalking em cima dela, pelo que vocês estão trazendo. É, existiu até um momento que ele invadiu a casa da Carol, não é isso? Que a Carol já estava morando em Sorocaba. Em Sorocaba. Que, que ele invade por quê? Então ele sabia onde ela estava morando em Sorocaba. É, na, na verdade, Beto, esse fato ocorreu em 2020. Ela não estava ainda na cidade de Sorocaba. Ela foi morar em Sorocaba por causa de em janeiro de 2021. Ela, essa casa era onde em Pilar do Sul mesmo. Acredito que em Pilar do Sul. E a, Acredito. Era uma, era uma casa que era dele e dela, dele que eu digo Eduardo e da mãe da, da Carol. A Elaine alega que era só dela. Só dela. É que ficou para ela num acerto que eles fizeram com o sítio e tal. Sim. Ficou para ela. Estava registrada essa casa no nome dela. E por que que ela ele invade a casa da Carol? segundo ele ele chega a dizer isso abertamente na audiência segundo ele chegou lá viu algumas pessoas na casa e não viu Carol E aí perguntou por ela as pessoas falaram que Mas dentro da casa ele ainda não estava dentro da casa ainda não tinha segundo invadido. ele ele viu um movimento ali chegou a perguntar as pessoas então falaram não a Carol não está ele achou estranho entrou na casa, Entrou que a Carol morava. Sim, tirou várias fotos de vários cômodos e começou a mandar para ela essas fotos, inclusive xingando ela, é, colocando aí nomes que eu não posso falar aqui, é, evidentemente. Mas bem pesado, Beto. Mas Por que, que ele faz isso? O que ele alega? Ele, ele chega até a fazer um boletim de ocorrência, porque na visão dele poderia estar ocorrendo uma situação ilícita dentro da casa, só que não estava. Nada de ilícito estava acontecendo. Eram ele, amigos sim. da Ana Carolina. Não, independente do que ela estava fazendo lá dentro, porque já falaram, ah, erogia, não, não tem isso, isso não é crime. Ela, ele, ele tira, ele rouba a bolsa dela, isso? Ele pega, furta, não sei como é que eu falo isso. Não tem uma coisa que ele pega a Algumas bolsa da Algumas testemunhas dizem isso, que ele teria pego uma bolsa da Ana Carolina e depois, é, depois de um conselho de uma, de uma pessoa, ele vai lá e devolve essa bolsa. Devolve. A alegação dele foi um pouco diferente: de que não era uma bolsa, era uma sacolinha que tinha só é, documentos da própria Carol. Tá. E que ele pega e imediatamente joga de volta por cima do, do portão. Então a alegação ele... dele não foi que ele subtraiu e levou para casa, mas imediatamente ele pegou e já jogou por cima do portão. Mas isso ele já não estava mais com a Elaine? Não. E por que, que ele vai atrás dela? É o Stalk mesmo. O que, que ele alega? Por que, que se ele não tinha mais relação com a mãe, se ele já não convia mais com a Carol, o que, que faz ele ir atrás dela? Porque ele mantém uma, uma, uma constante de ficar mandando mensagens, isso aquilo, de ter uma relação, nem que fosse virtual. Inclusive, já pegando é, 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 esse ponto. Nossa, está tá começando a chover aqui, hein? Vocês vão estar tá ouvindo. A gente está gravando, é, são 11 da manhã. Está aparecendo ali 6 da tarde, né? São Paulo, quando. São Paulo e suas chuvas. Inclusive tem uma. uma, uma um, pegando, continuando uma pergunta mais longa. Ele começa a mandar print, ele começa a conversar com a Carol e a Carol começa a mandar prints dessas conversas para a mãe. Por isso. que a Carol fez isso? Para poder levantar provas contra ele. Ela caso tava... um dia precisasse. Ela estava com precisou. medo? Sim, medo. E ela não procura de novo a ela polícia? Ela chega a, a falar para a Elaine o seguinte: aspas, ele só vai sossegar quando me matar. Está nos prints, né? Nas está, conversas. Está, ele fala o que sobre isso? Ele, já... nega ele nega todas tudo. as perseguições, nega que mandava mensagens. Nega que nega. mandava mensagem mesmo com a mensagem printada? É, não, essas mensagens é, do dia da, invas... da invasão ele não nega. Essas ele, ele reconhece. As que ele nega são outras mensagens que, segundo a Carol, estaria recebendo dele por meio de perfil falso na internet. Ah. E aí ele nega: não, não era meu perfil. Nunca tive um perfil falso. Daí teria que ter uma investigação é. mais profunda para conseguir. Quais são as provas materiais? Porque é tal da materialidade da prova. O que, que coloca de fato o Eduardo como o autor da morte da Carol? Beto, eu, eu não gostaria até de entrar nesses detalhes, porque seria interessante deixar para o momento adequado, para o júri mesmo. Tá? Então, porque se eu abro aqui, quais são as provas e começo a detalhar, é, nós temos aqui dois problemas. O primeiro. A outra parte fica sabendo tudo que será falado né, no dia do julgamento. E aí, o que, qual que é o grande risco? É a parte contrária querer manipular para inverter a história. Não, Entendeu? tudo bem, entendo. Mas existe uma realidade que é: um dos motivos de não ter sido pronunciado até agora é um pouco essa falta de materialidade, não é? Ah, existem vários elementos ali que, é ali, que tem é. porque você não, é... não é por isso ah. que ainda não aconteceu a pronúncia tá não é não é por isso é que ainda estamos na fase de produção de provas entendi então várias provas ainda estão sendo produzidas e quando encerra essa etapa é que o juiz vai decidir se aquilo é suficiente se não é tá mas no caso por exemplo ela morre a Carol com um tiro na testa Ali tinham câmeras perto da, da, do prédio dela. Como que, como que a pessoa entrava? Era um prédio de fácil acesso? O prédio, sim, muito fácil. Não tem porteiro, de, tem câmera. Tem uma portaria, mas qualquer pessoa pode entrar. Não tem um controle. Tá. Não tem um controle. Inclusive, é possível entrar é, por algumas, alguns espaços alternativos. Não precisa nem passar pela portaria propriamente dita. É um prédio com elevador, sem elevador? Não, é, é escada, não tem. É elevador. escada, é. então não tem nem é, garagem, não tem nem câmera dentro do elevador. Tinha, não, não uma, tem. Tem câmeras. Tem. externas. Tinha, tinha e Quando... foram apreendidas, inclusive. Porém, a imagem muito ruim. Mas não dá para ver. Mostra absoluto... alguém saindo? Não, não dá para ver absolutamente nada. A imagem não. O apartamento da Carol foi arrombado ou foi aberto com chave? Não foi arrombado. Não, não houve sinal de arrombamento. Então, quem entrou tinha uma chave, porque ela estava dormindo. Sim. Nós não sabemos se ela estava dormindo. Pelo laudo, ela estava deitada quando foi alvejada. Ela Não tem se sabe de... se ela estava dormindo. Tem sinal de defesa? Não. Tem sinal de que ela teria se movimentado na cama? Não. Então, a pessoa que ela chega, ela não tem medo dela. Se ela, é, tá, se ela não está dormindo. é Veja só, o laudo não especifica essas questões. Sim. Se tinha ou não um movimento ali na cama. como quem Mas tem te... a foto. Tem a foto. Na foto dá para ver, ela estava deitada. Deitada. Como se ela estivesse de, de, de lado. De lado. Se uma pessoa chega, você meio que se, você vai, se você tem medo. O que eu quero dizer é o seguinte: para trabalhar a possibilidade. Existe de... a possibilidade de que ela estivesse dormindo mesmo. É, é, o celular dela foi encontrado? Os dois celulares foram subtraídos do local do crime. Então poderia ser um latrocínio? Difícil, Beto. Sabe por quê? É. Porque havia outros objetos de valor. Que não foram levados. Nenhum deles joia, relógio nenhum deles. Um... Foram, na verdade, só aparelhos eletrônicos é, que continham informação então. então, dois celulares e um ou dois notebooks. Ela tinha deixado o login e senha dela, seja do, da Apple ou do Android, para porque hoje o seu celular não é o seu aparelho físico, seu celular é a nuvem onde está tudo. Ela, alguém tem acesso ela a, chegou, a nuvem dela? Ela chegou a entregar uma senha para uma amiga. Inclusive ela disse assim: é, Pode ficar com a senha, desbloqueio do meu celular, para que caso alguma coisa aconteça, todos já saibam quem foi. Mas é o ela desbloqueio ela do se aparelho. diretamente ao Eduardo. Então, a é do aparelho. Sim. A nuvem onde está o celular dela não, não, não consegue. Não, porque não ali você conseguiria baixar. Não consegue. Então, o roubo é para esconder alguma troca de mensagens. A gente consegue saber pelos amigos, pela mãe, qual foi o último momento daquele dia com quem ela conversou? Por WhatsApp, Ela conversou coisa com assim? a Elaine ali por volta de 5, 5 e meia. Da tarde. É. Ela conversava com a mãe diariamente por com... mensagem. Por, por vídeo. Com o namorado. É muito comum você dar boa noite. Com o namorado, dormir. ela conversou é, é, naquele até dia que também. Para a gente saber que horas ela morreu. Com o namorado, é, segundo o Bruno, conversou com ela de manhã, um pedacinho da tarde, talvez ali uma, duas horas da tarde, e aí não falou mais com ela. Depois, por volta das seis, seis e pouco, ele mandou uma mensagem para ela. E ela não respondeu. Aí depois ele mandou de novo, lá por oito, nove horas da noite, aproximadamente, ela não respondeu. Aí ele entendeu que ela podia ter saído do trabalho cansada e foi dormir, coisa que não era tão rara de acontecer. Então ele já logo imaginou isso. Tentou várias vezes, chegou a ligar para ela, inclusive ela não atendeu. Aí ele pensou não, está dormindo, falo com ela amanhã. Aí no dia seguinte, então ele vai até o apartamento e, e se depara encontra com a cena. Com a... É ele Exatamente. que encontra. Ele que encontra. Que horas mais ou menos? Por volta de 10, 10 e meia. Da manhã. Da manhã. Uh, Consegue-se saber que horas ou, ou teve algum barulho? Porque foi um tiro. Sim. Alguém ouviu isso? Uma criança. Que horas que ela ouviu isso? Por volta de meia-noite, uma hora. Então você está me falando que a tarde inteira Carol não falou com mais ninguém, nem com o namorado, e que levou um tiro a uma hora da manhã? Não, à tarde ela falou com a mãe. Até... É, até às cinco da tarde. Isso, cinco, ah, quase seis. Tá, tá, tudo bem, a mãe, é. eu e o namorado, com o namorado ela não respondeu mais. À noite não. Tá. Ela e aí, das cinco ele. da tarde até uma e meia da manhã, ninguém ligou para ela, ninguém conversou com ela. Exatamente. Ela já poderia estar dormindo ou não. Essa porta pode ter sido aberta por alguém que tem chave. Sim. Onde estava o Bruno nesse momento? Ele morava com os pais. Mas estava na casa tem com os pais. comprovação tem câmera sim. mostrando ele entrando em casa não. tem só o depoimento do pai e mãe não nem os pais é, depuseram e como que se sabe que onde, que não pode ter sido o Bruno não ele Tô não falando do Bruno é pode ser qualquer pessoa não, mas não é não foi... que o namorado tem é. que ser investigado também não ele não foi suspeito em nenhum momento mas ele tem um bom hábito o álice. celular de... é o celular dele foi apreendido a polícia chegou a analisar é. ele nem entrou na linha de suspeito não não, de forma alguma. E o que a polícia investigou como? Só sendo o Eduardo? Sim, o Eduardo. Direto? Não sim, tem que abrir sim. um pouco de, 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 é, de linha No de início, razão? no início, é claro que foram vários pontos. Mas quando é, a polícia percebeu que tudo ligava a uma só pessoa, aí direcionou para tá. essa única pessoa. E o Eduardo estava onde? O que, que ele fala? Qual é o álibi dele? Num primeiro depoimento que ele presta, eh, na polícia ainda, ele chega a dizer que estava na casa da mãe. E de fato ele residia na casa da mãe. Lá, mas em, que, lá em Pilar do Sul. Em Pilar do Sul. Ah. E que ele passou a noite na casa da mãe. Que inclusive conversou com ela. Esse foi o depoimento dele. Que ele chegou por volta de 8, 9 horas ali, na casa da mãe, e pernoitou ali. Só que a mãe, quando é ouvida, ela nega. Ela diz: não, ele não esteve aqui. Entendeu? Aí, num segundo interrogatório, já na fase judicial, o Eduardo mudou a versão, dizendo que, na verdade, ele foi até Sorocaba para comprar material de construção. Isso já estava no primeiro depoimento. Ele chega a dizer que foi a Sorocaba comprar material de construção, mas que voltou por volta das 8h09 e dormiu na casa da mãe. No segundo interrogatório, ele muda: ele diz que foi, pegou o material de construção e encontrou uma moça lá uma tal de Lígia ou Linda, que ele encontrou numa loja de material de construção, chamou para ir até o, o apartamento dele, na verdade, até o escritório dele, em Pilar lá do Sul. Em Pilar do Sul. É, teria levado essa moça até lá, lá teria encontrado cocaína com ela, e aí ele resolveu, então, voltar com ela para Sorocaba e entregou ela num, numa avenida lá. que Ele horas? não soube informar, inclusive, qual avenida exatamente. E que horas? Como nós observamos no processo ali, Beto, em vários horários ele esteve na cidade de Sorocaba. Então ele estava ali por volta de 5h30, 6 horas, Depois é visto às 8 9 horas de novo. E depois ele é visto entre 1h e 2h. Entre 1h e 2h. Ele sai da cidade de Sorocaba exatamente às 1h53 da manhã. É, e como nós sabemos disso, por causa dos leitores de placa. Os radares. Deus te perguntar isso. O carro hoje em dia tem GPS, tem Sim. leitor de placa em tudo que ainda mais, mais em São Paulo que adora dar isso. uma multinha, né? Isso. Então tem sensor de tudo, tem, tem, tem pedágio, não sei se tem pedágio entre Pilar do Sul não e Sorocaba, tem. mas você tem vários elementos, você consegue. Sim. Foi, foi visto o GPS do carro dele, foi visto essa, essas placas. Esses sensores -se, de placa tentou. é que pegam é, ele. Isso, os leitores de placa da cidade de Sorocaba. Não tem uma possibilidade de ele estar com o carro muito perto do prédio da, da Carol, naquele, naquele ele momento? Chego, é é Foi captado que ele esteve ali por perto. Que, e por quê? O que, que ele alega? Que, que foi ali perto do prédio da Carol? por Sim. Quê? Que foi devolver essa moça na cidade de Sorocaba, que seria ali por perto. É, o advogado dele fala que eles teriam até transado nesse carro ali perto, alguma coisa assim. Eles dizem que, por um acaso, ele estaria ali. O lugar onde a Carol mora, é, morava, é um local realmente, sei lá, vamos supor, você está em São Paulo, você passar. Eu moro em Geanópolis, você passar por janópolis não é difícil, é um centro de São Paulo. Você, uhum. você morar na perto da Avenida Paulista é normal. Agora, se eu, se eu morar numa região muito mais distante, não tem muita lógica uma pessoa passear por ali se não for para me ver. Uhum. É, a, o local da Carol é um lugar que é normal ele ter passado antes? É normal uma pessoa passar por ali? É um local central, não é? É, é Vanelville, é um bairro que tem bastante movimento. Que é, que é possível pra... ele ter ido? Vamos Sim. dizer que ele da verdade, tudo bem. Não seria Sim. estranho ele estar ali perto? É, nesse horário é tudo um é estranho. pouco estranho. Nesse horário é um pouco estranho. Ele teria? Agora não dá para dizer que é um lugar escondido, nós não é tem bastante movimento. Ele teria a chave da casa da Carol? É, ele alega que sequer sabia onde ela morava Mas se foi ele, ela, ele não isso. arrombou a porta Como Não, que só que ele entrou? fez um curso de chaveiro Alguns meses antes Curso de chaveiro? De chaveiro Para quê? Não um curso que a gente faz assim Ah, que vontade de fazer um curso de chaveiro não. Acordei com essa vontade Pois é E ele fala que ele fez para quê? Não explica Nada? Não dá uma... Porque assim, não é fazer um curso de inglês, né? pois é. é fazer um curso de chaveiro ele abriu uma, chave... uma ele queria ser chaveiro então quer dizer ele ele aprende meses antes a abrir uma porta sim o andar da Carol tem quantos apartamentos quantos apartamentos eu não sei o apartamento dela era o quarto Acredito que eram quatro mesmo. Porque abrir uma é, porta, um, por um mais que tenha pequeno. feito o curso chaveiro, demora um pouco. Já, já, vi, já, já, já tive que chamar chaveiro uhum. para abrir. Demora uns cinco, seis, dez minutos para o cara uhum. conseguir abrir. Então ele fez um curso, não sei, porque ele tem tanta rapidez. É, abrir essa porta, ninguém viu nada. Ninguém ouviu nada. Porque faz um pouco de barulho. Ninguém Não tem nenhuma testemunha que tenha ouvido nada e nem tenha visto não. um homem abaixado abrindo a, a porta. A Elaine quando esteve aqui deu uma entrevista acho que foi por meio virtual né foi por foi por ela chegou até a comentar que eu vi de uma pessoa que poderia ter visto tá só que isso não, não está, está no processo não existe não. tá o, o a Carol ela morre pelo tiro sim na, na, na no, no laudo necroscópico dela no laudo no, no, no ml na autópsia dela é visto ela teve relações sexuais recentes se, se, se ela teria tem, tem sinal de violência sexual? Alguma coisa? Não, não. não. Isso não foi pesquisado. E nem. O que deviam, né? Eu não, não entendo não quando pesquisado. não me falam. É uma coisa tão óbvia que, para mim, é óbvio que tem que pesquisar. Não, porque eu digo é o seguinte: que daria para saber até se ela teria tido relações sexuais meia hora antes. Se era muito próxima ou não. Isso é possível saber. Não foi procurado nem material genético não. de um possível agressor. Não, porque o fato de ela estar dormindo não significa que antes de ela dormir coisas não aconteceram. Uhum. O apartamento não estava revirado, não tinha bagunça, não mostrou luta corporal tinha nada. Tinha bagunça em gavetas. De abrir gavetas. Gaveta, sim. Alguém procurando alguma isso, coisa. Isso. Isso. Simulando uma, um, uma procura ou realmente procurando algo? Se Aí acham, não, a gente não sabe. Não tem como saber. Agora um detalhe interessante, Beto, se me permite. Sempre. Os celulares que foram subtraídos do local do crime, eles foram parar em Pilar do Sul. Ah, conseguiram? Não estava desligado? Não, não. O que acontece foi o seguinte. Eu ia perguntar da herbe dele, é, de deles e do celular do outro. Do, é, do, do numa herbe em salto de Pirapora, que é caminho entre Sorocaba e Pilar do Sul, olha que coisa interessante. Os celulares é, da Carolina. Acabaram se vinculando à herbe de sal de Pirapora às 2h13 da manhã. Que era o horário de. Isso. Com o o acusado voltando, sai né? de Sorocaba 1h53. Então, às 2h13, a herbe de velocidade de de média, ele poderia estar passando às 2h13 poderia, por essa poderia, herbe. Poderia. E mais adiante, 30, 40 minutos depois, consegue conexão também com uma herbe de, de Pilar do Sul. E ele é desligado que horas? Que horas some o sinal desse celular? É, não sei dizer. Mas são esses dois pontos que interessam porque Sim. estão relacionados ali mas para ao momento do fim. Sim. E o celular dele? O que que a Herb mostra do celular do Eduardo? Ele tinha dois celulares, certo? Um iPhone e um Xiaomi Redmi. Aí o que que acontece? Esse celular do, do da Xiaomi o que, que o investigador comentou? Ele disse o seguinte: é, no dia 19 de novembro, houve uma desabilitação do chip desse celular. Estava no nome de uma terceira pessoa. Não estava no nome do Eduardo. Foi feita a desabilitação de um chip. 19 de novembro de 2020? De 2021. Já, 21, é, ela morre, de, é, dia, 13, novembro, né? dia 13. Dia 13 de dezembro. De novembro. De novembro. Então for, foram dia 19, alguns dias depois. Dia 19 do crime. de novembro, então. De novembro, dezembro, houve uma desculpa. desabilitação. Aí a polícia foi investigar o histórico. Se tinha um chip anterior. Descobriu que tinha um chip anterior. Que foi desabilitado. Horas depois do crime, no dia 13. No dia 13. E esse celular era utilizado. Por ele. Por ele. E o outro celular não então, dá onde é, tá. Então percebe a, a situação? Quer dizer, os celulares da vítima saem de Sorocaba no dia do crime e vão parar em Pilar do Sul. O celular dele tem um chip desabilitado de madrugada, horas depois do crime. E ele responde o que, o Eduardo, sobre isso? O investigador trouxe essas informações, mas ele especificamente não, não, não falou explicou. Nada. Não. E, algum, e o outro celular dele dá ele com a Herbie ali perto da casa da, da, da Carol? Não capta. Não capta. Não capta é, não. Só os celulares dela que é, são porque captados. Porque para captar pela Herbie tem que vir alguma informação Sim. naquele momento. Tá. Então é possível, segundo o investigador, é possível passar por várias cidades com o celular ligado e não conectar na é Herbie. Não vai conectar. É. O, o, o Eduardo tinha arma? Ele nega diz que nunca teve. E nunca ninguém viu. Os Mas filhos várias dele. testemunhas dizem que ele tinha. Os filhos dele foram Ele tinha ouvindo? a foto de um revólver na galeria do celular dele. Os celulares dele foram apreendidos. Sim. O que foi encontrado? Essa ali? foto de um revólver que teria sido tirada alguns dias ou semanas antes. E tem características do... Ele alega que na verdade estava na casa de um de um amigo ou parente, que ele achou bonita a arma e quis tirar uma foto para pesquisar a origem. Do símbolo que, que a arma carregava ali. Cadê esse amigo, esse parente, para dizer que realmente é dele a arma não que ele foi Não foi ouvido ainda. Mas foram solicitados. Pode, vir, pode vir a não, ser. Porque ouvido. tem que comprovar também. Pode um vir a ser. Ouvido. tem que ser comprovado. Sim. Esse revólver, não sei se é revólver ou pistola, essa arma fotografada, tem as características do, da arma que matou a Carol? Não sabemos. Mas não é um 38? Eu fiz essa pergunta, uh, o investigador diz que pode sim ter as mesmas características. É um 38, mas, ou é uma com, mas como é uma foto um pouco é, ruim, uma resolução um pouco fraca, então é, é difícil dizer. Tá. Essa questão de arma é muito complexa, né? Porque precisa pegar o projeto, precisa compatibilizar com a arma. Então, só pela foto às vezes não é possível determinar com, com precisão. A Carol e ele conversavam. A te, os últimos prints da Elânia, de quanto tempo antes da morte dela de, de conversas dela de, do Eduardo com ela do Eduardo se identificando quando foi a última com... vez que a Carol falou com ela por telefone que a Carol falou com ele por telefone por, por mensagem ele se identificando com Eduardo foi ne, nessa fase da invasão na casa daí ele estava quanto tempo sem falar com ela com Eduardo do crime é, antes do crime, ela estava quanto tempo sem é. falar com ela? Segundo as investigações, em é, 2021 inteiro. Não se falaram. Não se falaram ele se identificando como Eduardo. Então, aqueles prints que a gente vê, que já até tem nos portais e tudo mais, de conversas entre eles, são, são anteriores. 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 Foi encontrado o que mais nos celulares dele? Vocês já conseguiram ver nada, tudo? Nada assim, mais de, de importante. Todas as mensagens? Ele... Nada mais de importante. O que foi identificado, Beto, que talvez seja interessante mencionar, no computador dele é, foi identificada uma pesquisa no Google Maps é, do endereço da residência da Carol. Onde ela morreu. Exatamente. E ele fala o quê sobre isso? Ele nega que conhecesse... Mas ele nega, nega que fez a pesquisa no computador Sim. dele? Sim. É que assim, Beto, é, para você entender, o investigador que é a testemunha uhum. é, fez esse comentário, fez esse comentário que eles puxaram lá e viram que ele tinha feito a pesquisa. Só que o depoimento é extremamente longo, acho que foram uns 30, 40 minutos de depoimento só do investigador. Aí o réu foi interrogado lá no final, depois de muitas e muitas testemunhas. Então o juiz pergunta para ele o seguinte: você sabia ou não sabia onde ela morava? E o que, que ele responde? Não, não sabia. Daí não se questiona, mas aí, você não. tem uma pesquisa ali no seu computador com o endereço da Carol, por que, que você pesquisou isso? Pois é. Não, fez, não fizeram não, essa pergunta. Não. Ah, tá, que pena. Queria é. saber qual. Porque, assim, se eu não sei onde ela mora, por que você pesquisou? Essa pergunta ainda poderá e, ser feita. Está no computador dele. Isso é importante esclarecer. Algumas perguntas que ainda não foram feitas poderão ah, ser sim, feitas. Está no processo é. disso sim, daí sim. ainda. É, vão surgindo elementos e aí a gente vai questionando, vai pesquisando, e, é. enfim. Não tem digital dele pelo apartamento? Não. Não tem. Bom, fio de cabelo é bobagem. Daí que a gente vencia sai, não existe, gente. É muito difícil nesse tipo de coisa. Não tem nada dele, assim, geneticamente, que comprovasse que ele passou por ali. Ele deu o DNA não. dele para ver? Não. Não, não, não coletaram o DNA dele para checar nada? Não. Tá. Ele teve um outro caso agora com o neto, não né? o que aconteceu? Eu sei que você talvez não esteja nesse caso. Não, você não, não está. Tá. Não, Mas é... esse caso é importante para o caso da Carol? Não tem nenhuma relação. Não sei, mas mais para ver para ver é, é perfil, perfil, comprar. Porque não, assim, não. então eu falo aqui. O, a, ele está ele sendo preso, inclusive está ele ele tá em a, a prisão, né, por conta disso. A, a, decretação, a decretação da, prisão, da prisão, foi, prisão foi nesse processo que envolve a, a questão do estupro do Neto. É. Isso. Que porque aí com... porque eu sempre digo eu sempre digo não, né? Quem me fala isso é o Dr. Guido, Rosângela, Carlos as minhas opiniões as minhas visões são feitas com base nos que os especialistas me explicaram já de tanto que eu já entrevistei mas o pedófilo não é pedófilo uma vez só né ele é sempre pedófilo então sim, sim. é estranho, estranho seria se ele não tivesse outras vítimas sendo pedófilo uhum. quando aparece o neto dele fala, é, trazendo essa possibilidade de ele ter abusado do próprio neto dar um check com a Carol, falando lá atrás, que dos quatro anos para frente ela sempre tinha essa... É que o pedófilo, o pedófilo ele pararia quando a pessoa cresce, né ele não uhum. manteria, e com a Carol ele ficou permanente em tudo isso. Doutor, tem mais alguma coisa desse caso de provas, alguma coisa assim que, que eu não tenha perguntado que você queria falar, alguma coisa? Não. É, existem outros elementos, Beto. Só que o que eu trouxe aqui é aquilo você que já é público. Você não vai me falar, só vai me é, falar aqu... depois. É aquilo que já é público, já é notório. Tá, você vai deixar eu, o... como estratégia. É, o réu, inclusive, já deu várias entrevistas. Muitas. É. Eu já convidei, inclusive. Então... eu entrevistei o advogado dele, do o Eduardo, e também sempre deixo aberto é. o canal. É para todas as pessoas é. que quiserem falar. Ele Então ainda é, não é aceitou até importante, meu convite. Beto. Eu, eu fazer um comentário aqui. Eu não vim aqui para acusar absolutamente não, ninguém. Eu é. me dar a, a visão. É. Da a da minha diferença. tarefa aqui não é acusatória. Não, sim. Não quero nem argumentar defendendo uma tese, assim, essa. Assim, não, não. A minha função aqui é trazer algumas informações e mais do que isso, Beto. Com relação a Elaine especificamente, a gente estava comentando. Que existem várias pessoas que infelizmente acabam atacando ela. É, isso eu considero desumano. Desumano e injusto. Concordo com você. Sabe? Concordo. Porque muito. Eu, eu tenho tido uma convivência com a Elaine, até por ser minha cliente, e o que, que eu percebo dela? É uma mãe apaixonada pela filha. É uma mãe que chora todo santo dia. Quando ela me liga, às vezes ela está bem, porque ela mescla. Hoje ela não é só a mãe da Carol. Ela também é uma mulher que luta por outras mulheres. Então, às vezes, a Elaine está forte, porque ela está assumindo o papel de lutadora, que hoje ela luta por uma causa. Só que às vezes, Beto, ela se derrama em prantos mesmo. Então, eu vendo esse sofrimento dela, eu, eu julgo como muito desumano qualquer comentário que queira colocá-la como culpada, como alguém que demorou demais a agir. É, Alguns comentários, até querendo colocá-la como suspeita, o que é mais absurdo ainda. Como suspeita da morte da Carol. Isso? É, eu já vi isso. Isso é absurdo. Isso é uma teoria aberrante. Já que você entrou nesse assunto, a Elaine foi investigada como uma suspeita? Não, mas nem, nem haveria sentido. não sei, Ela estava é. onde na hora? Estava com prova? Tem Entrar. álibi? É. Não, mas nem, nem precisa. Beto. É. Pelo próprio contexto, pelas mensagens. Quando ela foi noticiada do crime, ela estava em Pilar do Sul. Ela tinha já um companheiro na época que estava junto com ela. Não tem absolutamente nenhum fio que se possa puxar para ligar a Elaine a isso. É, entende? Então, é muito injusto esse tipo de comentário. Inclusive, o advogado Eduardo, que esteve aqui, ele também chegou a insinuar de forma indireta, reflexa, sem falar de forma franca, mas chegou a insinuar que, de repente, a Ilane poderia até mesmo ter alguma relação com essa acusação do estupro do neto. Que ela poderia ter alguma ligação com o filho do Eduardo e que, juntos, em conluio, teriam é, produzido essa acusação. Não faz sentido. Inclusive, o advogado chegou a dizer que, que talvez para dar força às acusações. Ora, mas é, que força que isso poderia dar? Isso não poderia sequer ser comentado no júri. Isso não pode afetar sequer a pena Sim. que eventualmente o réu venha a receber, sendo o júri, acontecendo o júri, né? porque nós não sabemos, como eu disse, Sim. a decisão cabe ao juiz. O juiz pode até não pronunciar o réu. Mas se pronunciar, se tiver júri. E o júri é, condenar o réu, a questão do estupro não pode nem ser levada em conta para aumentar a pena dele. Por quê? Porque teria sido um fato posterior. O não tem nada a ver com esse crime. É, é outro absolutamente crime. Absolutamente nada a ver. O máximo que dá é para você fazer a correlação do, do perfil da pessoa. Então você está vendo, ele também tem esse caso, o que mostra que ele poderia, de fato, se ele é pedófilo, é lá atrás ter feito isso que a Carol disse que fez. Então você pode trabalhar mais com a vitimologia, com, com o perfil do, do, do autor, uma análise é. de vocês ali no plenário. Mas no júri no também. No júri não vale nada isso. Mas, é, mas isso no júri também é complicado. Porque poderia gerar nulidade. Sim, não. É. É, então fica nulidade. só pra gente mesmo aqui poder é, ficar sim, é a sim. gente aqui desse lado aqui loucubrando. Doutor, muito obrigado. Tem mais algum ponto. Da, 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 da... Eu espero que, que a gente tenha o júri em breve, para pra... porque de fato existiu uma moça que foi assassinada. Ela sim. levou um tiro na, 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 na cara. E na cara é muito forte, né? Um tiro porque você é a face, né? A destruição do rosto. É aquela coisa você não vai ter nem o caixão aberto porque você destrói de fato a pessoa mas a... até porque é o fechado o caixão para a família da Carol e para a justiça que ela merece ter sim então desejo que seja breve porque essa postergação quem sofre são as vítimas vivas que eu chamo porque você tem a vítima morta, mas você tem um, essa essa morte geralmente deixa outras pessoas que estão vivas também como vítimas. Exatamente. Então eu espero que a, a Elaine consiga ter mais paz e isso só quem traz é o julgamento de fato. Perfeito. Você está sempre convidado a voltar, por favor. Vou, e quando tivermos agradeço. mais novidades desse caso também traga, porque é um caso que a gente tá, aconteceu no canal e as pessoas pedem mais e mais informações. A gente vai esperando, vai trazendo mais, conforme você vai podendo me falar. Perfeito. Você vai me trazendo as coisas também. É. Muito obrigado. Obrigado eu que agradeço, Beto. Obrigadão.